Vocês são o sal da terra, mas se o sal perder o seu sabor, como restaurá-lo? Não servirá para nada, exceto para ser jogado fora e pisado pelos homens. Cidade construída sobre um monte. Ninguém acende uma candeia, coloca debaixo de uma vasilha, coloca no lugar apropriado e assim ilumina todos. Assim brilhe a luz de vocês diante dos homens, para que vejam as suas boas obras e glorifiquem o Pai que está nos céus.